Olá pessoal, bem-vindos aqui ao canal da Helena Brasil. Vamos de mais notícias de famosos. Bom, o show da dupla ontem, Zezé Di Camargo e Luciano, foi em picos. E nos shows de Zezé Di Camargo e Luciano, hoje é comum ver os fãs cumprimentarem também Graciele Lacerda no camarim, nos hotéis por onde ela passa. Hoje também ela faz parte desse show aí da dupla. Pelo carinho que ela representa, ela conversa com muitos fãs aí da dupla e não foi diferente no show em Picos. Comecinho de show onde Zezé Di Camargo se concentra para começar o show ali, dar de tudo de si ali para os fãs que compareceram ao show da dupla. Ontem Graciele Lacerda e Zezé Di Camargo comemoraram aniversário de namoro. Ela postou que Zezé faz parte da estrada da vida dela. Também ela falou que é tão lindo ver os dois ali cantando, os irmãos Zezé Di Camargo e Luciano nos shows. Bem, pessoal, e depois desse show, na madrugada ali, depois do show, em momento inusitado, Zezé Di Camargo imitando seus companheiros e funcionários. Primeiro, Labac, olha aí, Zezé imitando seu funcionário. Olha ele imitando o Labac andando. Uma hora dessa da manhã, ele imitando o Labac. Olha o Labac. E também essa hora da madrugada, ele imitando o João Wecker. Ele estava dodói. Para quem não sabe, gente, o João era bailarino, dançarino da dupla ali, Zezé Di Camargo e Luciano. E hoje ele é um secretário que faz aí os trabalhos para o casal Zezé Di Camargo e Graciele Lacerda. E eles têm muito carinho pelo João, olha só. Todo largado. Pessoal, isso se chama quando a gente tem intimidade, amizade, carinho por uma pessoa há muito tempo. A gente até sabe os hábitos, como a pessoa anda, como fala, e não foge a regra daí, passado pelas vistas de Zezé Di Camargo. Ok, gente? Vou ficando por aqui. Se inscrevam no meu canal, deixe o seu like, deixe os seus comentários aí. Bye, bye, gente. Até meu próximo vídeo.